Em questão de retorno, hoje quanto ganha um piloto comercial? Pilota aí uma Gol da vida? Depende Tá? muito da companhia. Vamos fazer Latam, eu acredito em torno da doméstica, um copiloto vai porque depende muito da quantidade que ele voa, tá? No mês. Um copiloto vai tirar entre 15, 16, 17 mil reais. Um comandante, eu vou chutar aí uns 25 a 30 mil reais, eu acho. Daí Qual que é a diferença de comandante pra... Eu sou leigo, né? O comandante é mais veterano, É mais, né?